Transmission. Automatic. Welcome to the club. Good luck. Take a hike, pal. Thank you.
Esqueci de falar, hoje minha live dropou 0,1% de sempre. É, parece que é o padrão agora, né? Ter algum drop. Parece que tá meio obrigatório. Eu acho que é do OBS, né? Isso. Acho que o 0,1 é do OBS. Bonito esse jogo pra 89, é. O gráfico do jogo é bonito mesmo. O problema dele é o tempo. Por bater ainda. Ó, o outro carro ali quebrou. Se for bater ainda aí que não chega. Não chega mais. Já percebe que é roubado, tem até over. Pois é, pra você não usar turbo. E o jogo, o nome do jogo é Turbo Outrun. Só que você não pode ficar usando turbo, porque tem curva toda hora. Como que você vai aproveitar o turbo? Umas curvas fechadas, umas curvas. Você tem que tirar o pé do acelerador. Não tem como. Olha, o cara freia até as últimas e mesmo assim não faz a curva. Acho que deu pra chegar ainda. O único lugar seguro pra usar o turbo pra mim é quando vem aquela placa verde em cima. Aparece uma placa verde em cima, né? Os outros OutRun, a placa verde mostra duas flechas, né? Uma pra direita e pra esquerda. Aqui só tem um caminho, só perde. Só aparece a placa verde dizendo que você tá perto da linha de chegada. Aí tem a reta. Acho que é o único ponto seguro mesmo. Uma fase na noite.
É, aqui acabou. Acabou a corrida. Bateu uma, acabou. O carro rodou, bateu, acabou. Não, acho que ainda dá tempo. Nas últimas. Chegou a ver a gameplay desse jogo no YouTube? Não vi, cara. Nossa. A curva... O aviso da placa da curva ficou muito em cima. Pelo menos a fase dessa pista aqui é boa. A música dessa pista aqui é legal. O negócio aí no meio batendo pra não capotar o carro. Esse negócio ele escorrega. Deve ter sim, mas o tempo é muito curto. O bônus que você ganha de tempo é muito curto. Até o padrão ali, se você usa o crédito, é curto, 60 segundos. Parece que tem que fazer a curva antes de iniciar. É estranho isso. Mas é o que está dando a entender. Good luck. É por isso que eu não gosto de usar turbo nesse jogo, né? Aí você tá com turbo, entra a curva, não dá nem tempo. Quase não tem reta nele, né? Ó, tipo aqui, ó. Se o cara vir com turbo aqui, o cara vai fazer o quê? Ó. Aqui até dá pra usar, ó. Só que aí já vem uma curva aqui, ó. Aí o cara já capota o carro. Acho que aqui dava pra ter usado. Só que tem outra curva aqui, ó. Então não ia adiantar eu ter usado. Ó, eu uso turbo, aí chega a curva eu tenho que frear, né? Senão eu vou pra fora e capota o carro. Ah, vamos bater nesse carro branco ali pra ele sair da frente. Ah, ele tá ali na frente, ó.
não dá tempo. Rodou o carro dele. Nossa, cara. E bem na curva. Usei o turbo bem na curva. Mas ainda deu certo. Dá pra forçar o outro a errar? Dá sim, ali eu bati, né? Eu tava fazendo a curva, bati nele, aí você viu que ele bateu em alguma coisa, ele, acho que ele bateu em outro carro, depois o carro rodou. Mas é, ficar na frente daquele carro branco é só pra pontos. Nem sei se dá pontos, mas acho que é pra pontos, né? A versão do Mega Drive, o tamanho do carro é bem menor, cara. Essa do arcade que o carro é grandão. Ó, o tempo tá nublado. Nossa, esse caminhão. O caminhão ali incomoda bastante. Curva fechada, não consegui fazer sem frear. Muito menor, é bem menor. É, por mais que eu goste do Mega Drive, do Sport Mega Drive. É, eu prefiro essa versão do arcade aqui. A versão do arcade aqui tá bonito pra caralho. É, Miami com tempo nublado. What the fuck? Mas quase bati na casa ali, ó. É, não deu. Passei com pouco tempo. Não acho ruim o do Mega, mas não é bom também. É melhor jogar a versão do arcade, né? Do arcade tem muito detalhe. Tem muito detalhe nas pistas, na pista, sabe?
A versão mais fiel do arcade foi é de um PC lá. Acho que é PC dos anos 80, 90, que é FM Towns. Parece que esse PC ficou japonês, sabe? Um computador japonês. Ficou bem parecido com a versão do arcade. Mas aí, esse é FM Towns. Os jogos dele é port de arcade. Só que nem vale a pena emular, né? Porque aí é melhor você emular o arcade mesmo. Cara. Tem vários ports da FM Towns que ficou legal, sabe? Mas aí melhor jogar a versão do arcade, entende? Além das versões de. Além de ser mais fácil de emular, o MAME, né? Tivesse alguma coisa além disso, né? Mas é só os ports de arcade mesmo. Passei os caminhão ali. Já ouvi falar desse FM Towns. Eu fui conhecer essa semana. Fui conhecer ele essa semana. Esse negócio de passar pela cidade, o Krushin deve ter pegado o Ultihan. Das cidades americanas. Nossa, olha. Tanto de tempo que o cara perde capotando, cara. Vai uns 10 segundos. Um jogo que tem um tempo reduzido é foda. Nossa, agora fui pro outro lado, ó. Queria ter. Tinha que ter ficado do lado direito. Ah, vou passar pra lá. Nem que eu perca tempo. Passou o carro da polícia. Oi, essa pista aqui não tem fim? Daytona Use é outro que só vale a pena jogar no arcade ou do Dreamcast pra cima. É, tanto que o Daytona. Daytona USA é aquele que tem versão para Saturn, né? A versão do Saturn que tem slowdown, né? Queda de FPS. Lançaram dois pro Saturn. Agora peguei uma retona boa ali, ó.
E já vai para 10 segundos. Carros e um console naquela época, muita coisa. Só o arcade consegue a 60 fps. É um dos poucos jogos que port de arcade não ficou bom no Saturn, né? Geralmente os port de arcade é bom, né? Pouco que eu conheço, pelo menos. Ah, cara, o cara bate nessa árvore aí, o carro já roda. É, eu vou usar, mas eu sei que vai ter curva aqui por perto, ó, então vamos a outro já. Não ia dar tempo. Se eu não correr assim, não ia dar tempo. Em 3D, o Virtua Fighter 2 e Sega Rally ficaram bons. Tá, tá. É, ele vale bastante a pena, né? Saturn vale bastante a pena pra quem gosta de arcade. Os ports são bem fiel mesmo. Nossa, essa foi por pouco. um segundo. Agora o turbo especial foi que sobrou um segundo, é no limite. No limite mesmo. Nossa, essas fases que vem agora. Essas fases que vem pra frente são tensas. Começa a aparecer mais caminhão também. É, eu cheguei a zero pra não capotar o carro. Porque quando capota é foda. Nossa. A curva apareceu. A loira é interesseira nos outros. Essa loira aí. Quem chega na frente, ela vai no carro de quem chega na frente, né? Só que no final, se você zerar o jogo, ela vai pro teu carro, né? No final. Porque daí você chegou, você ganhou. Ó, rodou. Ah, nossa. Eu cheguei na placa verde agora. Imagina isso hoje em dia, da merda.
Nosso carro tava ali tudo batido, ó. Nossa, outra pista de gelo. Essas pistas de gelo aqui são chatona, cara. Muita curva, ó, nas pistas de gelo. Porra, eu tava andando a 15 por hora e mesmo assim ele não faz a curva. Eu freiei bem antes ali. Aí eu sabia que não ia dar tempo. Essa pista 14 acho que é a mais difícil do jogo. Muito fácil capotar o carro aqui, ó. Ainda aparece os caminhão. Ó, não dá pro cara andar. Tem que andar. Tem que andar 2 por hora nessa pista aqui. Agora dá pra acelerar. Só que eu já vou parar por causa disso. Frear em pista de gelo é ruim porque o carro sai de frente. É aí. Tem umas curvas fechadas aqui que é ruim de fazer. Aê, peguei. Porque ó, aí você chega na outra pista com 40 segundos, tá ligado? Então o bônus é muito pouco, sabe? Fatal Frame 2, tu chegou a jogar, né? Não, o 2 nunca joguei, cara. Joguei só o primeiro. Aí não. Acabei não jogando. É que lançaram no CD. Tradução pra inglês. O Fatal Frame 2 só tem japonês. É do Play 2 também, né? Fatal Frame 1, 2 e 3, parece que os 3 são do Play 2. Fatal Frame 2 saiu nos Estados Unidos. Ah, então já. Ah, então já tinha inglês. Já tem inglês então, né? Ah.
É o Grand Canyon. Não deu. Segundo o pessoal do PCSX2, o jogo rodando. É só o primeiro, então, né? Que tem problema. Só o primeiro que dá problema, né? O carro da polícia aparece do nada, cara. Olha, o cara fica uns 25 segundos parado quando o carro roda o capote. Aí não dá tempo mais. Ó. Só o primeiro. É só o primeiro que tá. Só o primeiro que é ruim de jogar. Parece que já melhoraram um pouco algumas coisas. Que jogar o jogo no modo software, o jogo inteiro é triste. Essa pista aqui já não é difícil, cara. Essa aqui. Até dá pro cara usar bastante turbo nela. Essa. Ah, eu não. Viu? Eles não deixam o cara usar turbo a hora que o cara quer, né? É uma pilantragem. Vai que dá tempo. Ah. Eu passei de uma fase para outra com pouco tempo. Já era hora de... É, já era. Eu joguei ele em 2018. 4 anos, né? Quando eu jogar, já tem tradução hoje para português. É da versão europeia. Aí eu vou jogar na versão europeia, né? Bom que a versão europeia é 50 FPS. Se tiver queda de FPS, vai ser menor, né? E aí não vai cair tanto, né? Nem vai cair, né? Porque aí acho que vai dar pra jogar no modo hardware. Modo software que dá muita queda. Principalmente na parte inicial lá. O hardware é. Modo hardware é tranquilo. Você não esquenta o motor. É, não dá pra usar muito turbo, cara. Não deixa você usar. Porra, aí é foda.
cara vai fazer a curva e aparece 500 carros fazendo a curva com você. Acho que dá pra usar o turbo mais uma vez. Ponto 7 segundos. Need Underground no PS2 console, o jogo cai a 20 FPS. Tem um Underground que é do PC, né? Acho que é Underground 2. Eu jogava ele na época do Windows XP ainda. PC é muito bom, é. Aquela versão de PC é a melhor versão, né, cara? Jogava ele na época do Windows XP ainda. Pra falar a verdade, eu não gostei desse OutRun, não, cara. O primeiro OutRun, joguei na versão do Saturn lá, que é igual a do arcade, muito melhor. O OutRun lá com os caminhos múltiplos é muito melhor que isso aqui, muito melhor, nossa. Tanto que depois, no próximo OutRun, eles mudaram de novo, né? O primeiro é insuperável, é, o primeiro... melhor. Tem uns OutRun que só saiu pro Master System. Aqueles lá eu vou jogar também. Tem um lá que você tem que bater no... Você tem que ficar batendo no carro do inimigo pra pegar ele, como se você fosse a polícia. É, aquele jogo lá, eles pegaram a mecânica daquele jogo lá do Case HQ, né? Tem o Case HQ 2 que saiu pro Mega Drive. O Master, só gostei do primeiro também. No Master ficou bom também, o primeiro, né, cara? A música ficou boa no Master também. Era OutRun. Aí saiu dois. Tem dois OutRun que saiu só pro Master. É Battle OutRun. Tem um outro que é OutRun Europa. Esse OutRun Europa aí eu nunca joguei. Só saiu pro Master também. Só o tipo. Aquele OutRun do versão do PSP também é legal. Gosto daquele OutRun lá do PSP. Hey,
PSP nunca joguei. Tem até as versões para PC. Acho que aquilo do PSP tem para tudo qualquer plataforma. Mas o próximo que eu vou jogar é provavelmente os de Master lá, aqueles que foi exclusivo do Master lá. Eu joguei também o OutRun, o remake do Play 2 lá, que é remake do primeiro jogo. Fizeram algumas mudanças. Ficou bom no Play 2 também. Ficou mais fácil também, né? Só no Play 2. Pra emular ficou estranho no PS2, parece. Tem umas diferenças nos caminhos. Na versão de Play 2 você chega num caminho final só, né? Só que tem várias rotas. Vale a pena o cara jogar pra conhecer todas as rotas, que as pistas são bem diferentes. Cara, mas eu vou encerrando aqui. Amanhã eu jogo outra coisa. Valeu aí. Até a próxima.